nova pesquisa depois do debate da Band. O político despencou. O juiz disparou. Na Paraná Pesquisas, que todo mundo conhece e que todo mundo confia, o juiz Moro já está com 30% dos votos. O outro continua lá embaixo. E o Moro disparou, disparou, disparou. E o Moro disparou, disparou, disparou. É o Paraná confirmando. Juiz Moro pro Senado. 444.